Materiais que não podem faltar no meu estojo para criar as artes. Check! Para criar as artes, eu uso esse meu bloco de folhas em branco, lapiseira e borrachinha, canetas brush para fazer aquelas letras incríveis do sobe fino e desce grosso, existem várias pontas legais, aquarela para fazer aqueles fundos fantásticos e mega coloridos, canetas posca, ponta fina, ponta média e ponta grossa para fazer customizações, canetas permanentes com tinta à base de óleo para a arte não sair, giz para fazer rascunho e acabamento, canetas com ponta fina, finalizadoras para caprichar no contorno, canetas com tinta base de álcool para fazer a parte de colorir e também canetas marca-texto, canetas com tinta em gel com ponta bem fininha, esferográfica, lápis de cor. E todos esses materiais estão disponíveis na minha papelaria, que é a loja tipo dela. Então corre pro site e garante os que você mais amou. Beijos, fui!